E aí, pessoal, beleza? Vou mostrar para vocês agora em primeira mão o Audi RS4 aqui em Campo Grande mesmo, tá? Então, eu tô com a chave do carro aqui na minha mão, tá? É uma chave presencial. Ela tem também a inscrição RS aqui atrás. Vamos dar uma olhada nesse carro e ver como é que ele se comporta. Vamos dar uma analisada nesse carro, né, galera? É isso aí. Bom, galera, esse aqui é o Audi RS4, tá? Eu tô com a chave do carro aqui na minha mão, conforme eu falei. É isso aí. Vamos abrir o carro e ver como é que é. Eu acho estranho que esse aqui não tenha o LED sequencial, né? O A5 que a gente pegou da Audi do Brasil, ele tinha, acho que, o LED Matrix na frente com os LEDs sequenciais, tá? Uma perua bem bacana. Esse Audi RS4, ainda mais essa cor verde, tá, galera? Bem legal o carro. Tô dando um 360 graus aí para vocês verem essa perua aí, que bacana, tá? Pneus 275 30 aro 20, galera. Meu Deus do céu. Que carro legal, cara. Que carro legal. Vocês viram aí que ele travou porque eu destravei e não abri ela. Mas ela tem o presencial, eu posso colocar a chave no bolso, igual eu vou fazer aqui agora, tá? E o legal é que qualquer maçaneta destrava ela. Então eu posso vir aqui nessa maçaneta, abrir, como posso fechar também. Essa aqui também, ó. E esse é o interior do RS4 que a gente está avaliando, galera. Olha que interior, galera. Bem legal, né? Olha o porta-malas. É esse aqui que você passa o pé e ele abre? Vamos ver. Vamos ver se ele passar o pé e ele abre. Ó. Acho que não. Mas tinha um negócio desse num carro desse aqui. Luzes de LED. Tá? O tampão, ele ergue quando você abre o porta-malas, tá? Vamos ver o que a gente tem aqui. Tem a bateria, as coisas tudo. Bastante coisa legal, galera. Pra fechar é simples, tá? Basta a gente vir aqui, ó. Apertar. Olha que legal o tampão descendo junto. Bem legal, né, galera? Outro destaque desse carro é o motor. A gente tem que dar uma olhada nele também, tá? Lembrando, galera, que esse carro aqui, ele é meio que o competidor, tá, da M3 e da M4, né? Então eu vou avaliar ele levando bem em consideração isso. Vou abrir aqui o capô para vocês. Olha que joia o motor desse carro. Um RS. Bem legal. Tá? Motorzão aí. Fantástico, galera. Vamos dar a partida nele e ver como é que é, né? A chave tá no meu bolso. A chave é presencial, né? Olha o interior desse carro, como é que é. Pra dar a partida, basta a gente clicar nesse botão aqui no canto. Esse aqui, galera. Que máquina, hein? Olha que máquina, galera. E aí, galera, o que vocês acham desse carro? Vamos dar uma volta nele? Eu vou pôr a GoPro na cabeça aqui então e a gente vai dar um rolê de RS4. Eu estou ansioso para andar nesse carro e ver como é que ele se comporta com relação a M3 e M4, beleza? Vamos lá então dar um rolê de RS4? Vamos lá, galera!
Galera, a gente tá aqui com o carro da Audi, da concessionária. Então, tá aqui mais pra gente experimentar o carro, né? É, tendo em vista que eu já andei na M3, na M4. E esse aqui é um concorrente de M3 e M4. Então, vamos lá. Vamos ver como é que esse carro se comporta, tá, galera? É isso aí. Feeling de direção muito bacana. A gente tem aqui o Drive Select. Se a gente põe no Comfort, galera, se transforma num tapete onde a gente está andando, tá? O carro bem legal, já andei nele, então já peguei o feeling do carro e tô passando para vocês agora demonstrando, tá? E filmando, tá, galera? Bem legal. Como todo bom Audi, ataque de direção muito preciso. É impressionante aí, ó. Olha o ataque de direção desse carro, tá? Bem legal. Olha isso. Bem legal mesmo. É um carro dócil, apesar de ser um RS4, tá, galera? É um carro dócil de andar. Não é duro, tá? Eu tô passando aqui nas irregularidades do solo. Não é um carro duro, completamente sinistro, tá? Eu posso dizer até que ele é sinistro, porque não dá pra acreditar que um carro com toda essa agressividade de um RS, né, consegue ser tão dócil pra andar no dia a dia. E ele se transforma ao toque de um botão, né? Aqui é o Drive Select. A gente tem aqui os modos de condução, tá? Então a gente tem o Comfort, que é o modo que eu estou usando aqui agora, tá? A gente tem o modo automático. A gente tem o Dynamic, que seria o modo esportivo. E o Individual, tá? O modo Individual, galera, você monta do jeito que você quer. Esse que é o legal do Individual, tá? Ou você põe no Dynamic, já dá para escutar o ronco invadindo a cabine, tá? E o carro já põe o câmbio no S e quando você dá o pé fundo, completamente uma patada que a gente recebe nas costas, tá, galera? Aí você me pergunta, beleza, o desempenho do RS4 lembra o quê? Bom, galera, a gente tem um 0 a 100 em 3,9 segundos, que por sua vez é mais rápido do que o declarado do RS3, que é 4,1. Só que vendo vídeos na gringa e eu sentindo aqui, pra mim o desempenho é exatamente igual ao do RS3 sedã, tá? A patada é a mesma. Eu achei que a agressividade dele com relação a isso é igual do RS3, pra mim, apesar do 0 a 100 dele ser melhor, tá, galera? E eu não duvido, porque é mais potência, mais torque. A gente tem uma caixa de câmbios EF8, tá? Bem legal. Aceita bastante as reduções. Bem legal, a gente tem aqui um câmbio que ele pode ser 100% manual. Eu só senti falta dos pipocos do escapamento. Mas você sabe por que esse carro não faz tanto pipoco em escapamento? Porque ele é mais um carro de família, então ele é mais... Mas ele vai... Vamos ver se ele vai até o corte, ó. Você viu que legal que ele faz aqui no painel? Igual o... Aí, ó. Cara, esse painel é insano, galera. Mas a gente tá em via pública, a gente não pode acelerar esse carro, tá? Então, eu tô aqui mais testando o carro. Deu pra ver que o desempenho do carro, óbvio, é brilhante, tá? O desempenho desse carro aqui é uma coisa que, na minha opinião, dispensa comentários, né? Vocês concordam comigo, né, galera? Pelo amor de Deus. É um RS4 com 450 cavalos, quase 50 de torque. É uma coisa bruta, tá? Uma suspensão imaculada, como eu costumo dizer, tá? Então é um carro bem legal, você põe no S, ele já já deixa o carro bem pronto assim pro piseiro, né? Esse é mais um dos carros que eu costumo dizer que instiga a gente a dirigir igual um retardado na rua, tá? É foda, porque daí você pega um carro desse que tem toda essa potência, né? Você vai querer ficar acelerando igual um retardado na rua. É foda. Aí eu dou um pé fundo igual agora, ó. Muito legal, galera. Galera,
Sinto muito, eu vou encerrar o teste por aqui, senão eu vou ficar dirigindo igual um retardado aqui, cara. Esse carro é demais, tá? Esse carro é demais. Não tem nem o que dizer, tá? Pra mim, esse pequeno test drive já me falou muito sobre o carro. Bom, o RS4 pra mim é fantástico, tá, galera? É isso aí, galera. Vou encerrar o teste do RS4 por aqui. Chega, não quero mais andar nesse carro. Ele instiga a gente a ficar correndo na rua, tá? Muito legal, tá? Então aqui é o carro, vou mostrar pra vocês, tá? O carro que eu gravei agora, galera. É o RS4. Que carro animal. Certamente, galera, um dos carros mais animais que eu já andei na minha vida, tá? Foi esse Audi RS4. Muito obrigado ao pessoal da Autobel, tá? Que cedeu o carro pra teste. Concessionária Audi, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Esse carro custa, galera, se eu não me engano, mais de 500 mil reais. É pra quem tem grana, tá? Mas ele compensa porque ele leva a família com conforto. Você pode correr quando você quiser. Dá até pra fazer uma competição no autódromo, que o povo aqui tá nessa de competição. Os Gran Fino aqui da cidade estão fazendo essa competição, né? O povo vai fazer arrancadão lá no autódromo. Você vai com um carro 4x4 desse, vai bengar todo mundo lá. Mas é isso aí, galera. Fiquei fã do RS4, tá, galera? É isso aí. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Aguardo vocês amanhã, meio-dia, meu compromisso diário com vocês. Beleza, galera? Amanhã, meio-dia, tô esperando vocês aqui de volta no canal. Falou, galera! Até mais!